Boa noite. Temos o prazer de dar as boas-vindas. Boa noite. Temos o prazer de dar as boas-vindas aos nossos palestrantes e às pessoas que nos acompanham pelo canal YouTube. Agradecemos a nossos parceiros, a SNA OrganicsNet, e a Fagran, assim como a Folio e a Raiar Orgânicos. Que levou traders de grãos de importantes empresas multinacionais unir-se a investidores com o objetivo de estruturar a cadeia de grãos orgânicos? Esse é um dos temas da nossa conversa. O professor da Harvard Business School, Howard Stevenson, definiu empreendedorismo como a busca de oportunidades além dos recursos controlados. Aqui eu pondero, consideremos também a inovação e estratégia. E esta noite, que diferencia nossos empreendedores convidados? Qual é sua visão e como esperam inovar no mercado ávido por grãos orgânicos para atender a demanda de proteína animal orgânica e objetivar a construção de um dos maiores projetos de proteínas orgânicas do país, a começar pelos ovos. A produção de alimentos em harmonia com o planeta, a natureza e o bem-estar animal, hoje em dia são fatos centrais na produção agrícola e pecuária brasileira. A dificuldade em se abastecer de milho orgânico é um dos desafios da produção de proteína animal. Como construir uma cadeia que reúna agricultores familiares, pequenos produtores, tecnologia, pesquisa, construção de conhecimento, sementes e mudas, logística e, claro, financiamento que permita produzir aos agricultores familiares? Como construir uma cadeia de ganha-ganha para todos os participantes, que atenda à legislação orgânica, à de bem-estar animal e seja econômica e ambientalmente sustentável? Que vem primeiro, o ovo orgânico ou a galinha orgânica? Escreveu a Raiar num release entregue à imprensa. Para conversar com eles, como eles planejam atender estes desafios, é um prazer para a SNA e o SEI Orgânicos conversar com Luiz Barbieri, da Raiar Orgânicos, e Thomas Feitosa, da Folio. Permita-me apresentar. Luiz Barbieri, engenheiro de produção, atuou por 16 anos na comercialização de grãos e na gestão da cadeia de suprimentos de grãos e oleaginosas no Brasil, Índia, China, na Louis Dreyfus Company. Luiz é cofundador da Raiar Orgânicos e desde 2019 se dedica a entender e construir o desenvolvimento da cadeia de grãos orgânicos. Thomas Feitosa, engenheiro florestal e mestre em sustentabilidade agrícola para Esalq. Ele é entusiasta de longa data da agricultura orgânica. Thomas trabalha como gerente de produto em uma startup do agro, nas áreas de negócios, tecnologia e inovação, e faz parte da liderança da Folio. Eu sou Silvia Baxna, diretora da SNA e coordenadora do SEI Orgânicos e OrganicsNet, e convido a abrir nossa conversa. Passo o microfone para Luiz e para Thomas. Boa noite, Silvia. Boa noite, amigos da CNI, da CI Orgânicos. Boa noite a todos. Obrigado pelo convite, Silvia. É uma alegria e uma honra para a gente estar aqui essa noite. A gente que acompanha o trabalho que você faz de promoção, organização e valorização da cadeia dos orgânicos no Brasil há bastante tempo. A gente acompanha as suas conversas e para nós é uma honra poder estar nesse lugar que já passaram pessoas tão importantes do setor
pessoas que a gente admira, pessoas que são referências para a nossa caminhada, a caminhada dos orgânicos, que é uma caminhada que não começa agora, uma caminhada de muitas décadas, que teve muita gente que fez um trabalho fundamental para a gente poder sonhar com a Raiar Orgânicos e começar o nosso trabalho nesse setor. Com certeza só é possível porque um monte de gente passou por aqui, um monte de gente continua por aqui construindo esse ecossistema. Então, para nós é uma honra, uma alegria estar aqui essa noite. Obrigado. E eu vou deixar o Thomas dar as boas-vindas aqui para a gente falar um pouco sobre a Raiar e a Fólio. Boa noite, pessoal. Boa noite, Silvia. Obrigado pela oportunidade. Falar de coisa importante, falar de orgânicos e tentar trazer uma abordagem nova, né, inovadora para essa conversa aí e colocar ideias nas cabeças aí das pessoas que vão ver a gente falando. Luiz, pode começar. Eu acho que eu vou passar o vídeo, né? Vamos passar o vídeo, Thomas, para apresentar. Eu acho que a Raiar Orgânicos. Antes disso, acho que a Silvia falou um pouco da nossa trajetória, né? Eu trabalhei por 16 anos no mercado de grãos e a gente começou em 2019 com outros quatro sócios a tirar a Raiar do chão. A Raiar é uma produtora de proteínas orgânicas. Nós somos cinco sócios fundadores que começamos a enxergar que tem uma tendência importante de padrão de consumo, de novas demandas, ao mesmo tempo que também existe uma transformação em curso na agricultura. E aí eu acho que é um pouco isso que a gente vai contar aqui, né, o que nos moveu a entrar nessa caminhada. Mas antes de contar um pouco a nossa história, a gente tem um pequeno vídeo da Raiar para apresentar o que é a Raiar, com algumas imagens, e depois eu entro para contar essa trajetória e o que nos move no dia a dia na Raiar. Tudo certo, gente? Oi. Bom,
Acho que essa foi uma breve introdução sobre a Raiar, que é uma produtora de proteínas orgânicas, começando pelos ovos, com a sua primeira unidade produtiva em Avaré. E o que moveu a gente a iniciar o trabalho da Raiar é uma visão de que o mundo, né, busca uma nova forma de produzir e busca se alimentar de outra forma, né? A quantidade de agrotóxicos utilizadas, a qualidade do que consome e a questão do bem-estar animal, né? O mercado de ovos no Brasil hoje é primordialmente um mercado de ovos em gaiola, que deve, ao longo dos próximos anos, passar por uma transformação significativa, como aconteceu na Europa e como vem acontecendo nos Estados Unidos. Hoje, o mercado de ovos orgânicos no Brasil é algo como 0,2% do ovo total. Quando a gente compara isso com os Estados Unidos, hoje é perto de 7%. Nos últimos 2 anos, nos Estados Unidos, cresceu quase de 5% para 7%, ou seja, 2% em 2 anos. Na Europa, hoje, o consumo de ovos orgânicos é, dependendo do país, próximo de 20%. Então, a gente enxerga no Brasil uma grande oportunidade, né, de que os ovos orgânicos sejam talvez 2% do consumo brasileiro, né, talvez 5% na próxima década. E o Brasil hoje tem quase 200 milhões de aves. Então, nós estamos falando que se o mercado for 2%, ele precisa multiplicar por 10, né? E tem um desafio não só da produção animal, mas o que essas aves vão comer, né? E por isso que na Raiar a gente sempre brinca, né? O que vem primeiro, o ovo ou a galinha, na verdade é o milho. A produção de grãos orgânicos no Brasil hoje é perto de 0,02%, é muito, muito pequena. Então, para a gente poder crescer a produção de proteínas, né, a gente precisa focar nos grãos. E os grãos, que são o foco dessa nossa conversa aqui hoje, a cadeia produtiva dos grãos, eles são a base da alimentação, né? Não só por conta do caminho da proteína, mas também, né, todos os feijões, o milho, para outros usos no dia a dia da alimentação. Então, os grãos são a base da alimentação nossa no dia a dia. Então, é daí que a gente vê a importância da gente pensar na cadeia produtiva dos grãos orgânicos e como estruturá-la, né? Os grãos também são a maior área agricultável, agricultada do Brasil, né? A área de soja e milho hoje no Brasil ultrapassa 40 milhões de hectares. Se somado feijão e outros grãos, talvez esteja próximo a 45 milhões de hectares. Então, é o maior uso individual do solo para a produção de grãos. Então, também se faz urgente, né, pensar num modelo produtivo para os grãos que possa ter um impacto ambiental menor, né? E aí eu acho que a gente pensa, então, olhando essa oportunidade do crescimento da produção de ovos, né, e o gargalo, que é a produção de milho, a gente começou a conversar com muita gente no mercado, entender por que não tinha mais ovo orgânico, né? E os produtores de ovos falavam, puxa, porque não tem mais milho orgânico. E a gente ia conversar com quem produz grão orgânico. E aí o cara falava, bom, mas a gente não produz mais porque também não tem mais quem comprar. Então não tem demanda, não tem quem garanta, não tem silo para entregar, não tem insumo. Então a gente começou a ver que tem um ciclo que é um desafio, né, que para nós aparece como uma grande oportunidade, que é ajudar essa cadeia como um todo a se desenvolver, né? E para uma cadeia se desenvolver, ela precisa ter coordenação e planejamento, né? Porque a gente, eu acompanhei, já ouvi muitas histórias no setor de orgânicos de projetos muito bonitos e muito interessantes, mas que ao longo do tempo fracassaram
por conta dessa coordenação de cadeia. É, né, no mundo das proteínas, muitas vezes a gente se planeja e não planeja a cadeia como um todo, né? A pessoa aloja galinhas para produzir ovos e depois vai comprar o milho. E o milho está lá. E o produtor produz milho porque sabe que todo dia tem alguém para comprar. Então, as cadeias convencionais, elas têm uma orquestração que facilita que cada um tome a sua decisão de forma independente e, no final, as coisas se encaixam. É, nos orgânicos, como os volumes ainda são muito pequenos, existe uma necessidade enorme de essa coordenação, essa orquestração da cadeia ser feita com muita antecedência e muito planejamento. Né? Porque se alguém planeja ter o dobro de galinhas do que tem de milho, o preço de milho sobe muito mais do que deveria, porque na hora que precisar, cada um vai comprar o milho no preço que tiver, e vai acontecer que algum ou outro produtor vai ter que sair do negócio. Saiu do negócio, no outro ano, um produtor de grãos não vai ter para quem vender. E aí você cria esse descompasso, né, essa falta de harmonia na cadeia produtiva, que a gente acha que é um dos grandes gargalos para a gente saltar de patamar. Então, a Raiar vem com uma visão de que é fundamental a gente planejar a cadeia e comunicar, né, para todo mundo que está envolvido nesse setor o caminho que a gente acha que isso vai tomar. Que não é só a Raiar, são outros produtores de ovos, outros produtores de proteínas, outros consumidores de grãos. Quanto mais a gente conseguir trazer essa visibilidade, né, para a cadeia se planejar, mais rápido a gente vai conseguir ir em direção a uma cadeia de grãos orgânicos significativa no Brasil, que atenda não só a demanda brasileira de proteínas orgânicas, mas a demanda mundial de proteínas orgânicas. Né? O Brasil pode ser um grande exportador de proteínas orgânicas, um grande exportador de grãos orgânicos, além de um mercado consumidor local super forte, capaz de absorver uma parte grande da produção de proteínas orgânicas. Né? Hoje, os Estados Unidos, que é um grande exportador de grãos, importa soja e milho orgânico, porque a demanda de proteínas orgânicas lá cresce mais rápido do que a capacidade de conversão. Então, eu acho que a gente enxerga que é super importante trazer essa visibilidade para todo mundo na cadeia. Acho que esse é um primeiro passo nosso e uma importância da nossa vontade de estar aqui hoje para contar sobre a Raiar e como a gente enxerga o crescimento das proteínas orgânicas. Acho que um outro ponto importante é que a gente acredita que essa produção tem que ser para todos. Né? A gente chega na Raiar com uma vontade de tornar o orgânico possível para quem consome e para quem produz. Então, a gente quer que o orgânico chegue mais longe, tanto do lado de quem consome quanto do lado de quem produz. E, para isso, a gente tem feito um trabalho importante na construção dessa cadeia de pequenos produtores, produtores de grãos orgânicos, muitos deles assentados, pequenos e médios produtores, que têm uma aptidão para a produção de grãos, que têm um conhecimento ali existente. Né? Todo agricultor brasileiro já plantou milho alguma vez na vida. Né? Então, tem um conhecimento ancestral que a gente traz e resgata para a construção dessa cadeia. E por quê? Porque a gente acredita na inclusão, né, de mais gente nessa cadeia dos orgânicos. E uma das coisas que a gente criou, uma das iniciativas que a gente desenvolveu com alguns parceiros, é a Fólio. E a Fólio é essa iniciativa que ajuda a gente a construir a cadeia dos grãos orgânicos. Então, antes de contar um pouco mais sobre o que a Raiar faz nessa cadeia de orgânicos, eu queria só passar a palavra para o Thomas falar um pouquinho da Fólio e depois a gente volta para contar um pouco sobre o dia a dia da Raiar com os produtores de grãos orgânicos e o desafio na construção da cadeia. Então,
partindo dessa missão de transformar a agricultura e dessa ambição de ser líder em proteínas orgânicas e também, né, em transformar os nossos sistemas alimentares em sistemas alimentares mais sustentáveis, nasce a Folio, né, uma instituição a qual a Raiar é parte, como uma agregadora, né, de conhecimento, agregadora de pessoas, agregadora de atores, né, e uma agregadora de tecnologias para o suporte a essa estruturação das cadeias de produção de grãos orgânicos e de apoio à agricultura orgânica de maneira geral, né. E aí o diferencial dela é que a gente se apoia muito em tecnologia, né? Na minha apresentação foi falado aí que eu estou dentro da área de tecnologia, apesar de ter formação na área de agrárias. Então, a gente se aproveita de alavancas muito usadas por setores, por indústrias, por outras empresas, mesmo dentro do agro, para a convencional, para aplicar isso dentro da nossa missão de transformar a agricultura, de suportar os pequenos produtores, os médios produtores nessa estruturação da cadeia de grãos orgânicos. Então, um dos pilares muito importantes da Folio é a tecnologia, é onde a gente se apoia e é a alavanca que a gente traz de diferencial, é a inovação e a tecnologia para a transição que a gente está buscando. A Folio, ela atua em alguns pilares, né? Temos ali três máximas dentro da Folio, né? E que a gente trabalha sobre elas. Uma delas é que, de certa maneira, todos os agricultores estão dentro de uma escala de organicidade, né? Então, entre 0 a 100 de orgânicos, todos os agricultores estão situados em algum desses pontos. Então, é sempre possível relativamente melhorar a produção de certo agricultor caminho do orgânico. Então, a gente sempre consegue trazer ganhos. Todo agricultor é um cientista, todo agricultor, esse conceito nasce ali no agricultor experimentador, na observação, no empirismo do agricultor por natureza. Então, dados, tomada de decisão, tudo isso já é uma coisa que o agricultor faz, e a tecnologia, como alavanca tantos outros setores, também pode alavancar essa parte. E, por fim, que o caminho que a gente acredita para essa transformação é por meio da cooperação, é por meio das redes, é por meio dos efeitos de rede. E, como a gente sabe, um grande habilitador de redes, um grande habilitador de conexões é a tecnologia. Então, em cima desses pilares, apoiado pela nossa plataforma tecnológica, a Folio tem algumas ações que a gente já faz, né? E aí o campo é extremamente aberto para a gente trabalhar muito, afinal estamos construindo essa plataforma tecnológica de apoio a orgânicos. Dentre elas, temos uma base de conhecimento sobre insumos permitidos em agricultura orgânica. A gente criou uma rede de apoio aos agricultores para que eles entendam quais insumos são permitidos, quais são indicados, né? A gente sabe que esse é um problema grande para a tomada de decisão dos agricultores. Temos também encontros, né, que são habilitados por redes. A gente consegue ter encontros de agricultores do Brasil inteiro, né, trocando experiências, trocando informações, trocando dados, vendo palestras, conversando entre si, trocando melhores práticas de cultivo de grãos orgânicos. E, mais importante, e uma das iniciativas que a gente vai dar mais destaque mais para frente, o Banco de Sementes, que é a iniciativa que ganhou o investimento do MIT Solv, que é um programa de inovação social do Instituto de Tecnologia do Massachusetts, o MIT, que apostou na gente, investiu no nosso projeto de construir um banco colaborativo de sementes de adubos verdes, que todo mundo se beneficia, e eu vou contar um pouco mais em detalhes sobre ele depois. Vou fechar aqui a apresentação da Folio como essa grande rede agregadora de tecnologias, agregadora de pessoas, agregadora de conhecimento para suportar essa
transição toda que o Luiz estava comentando agora há pouco. Então, voltando um pouco para falar da Raiar, obrigado, Thomas. A Raiar atua, né, na coordenação da cadeia dos grãos orgânicos para a produção de ovos. Então, a gente tem, vocês viram no vídeo, na unidade em Avaré, uma fábrica de ração com uma capacidade de recepção, padronização e secagem, acho que das maiores do Brasil hoje para orgânicos, e uma fábrica de ração capaz de produzir alimentos para aproximadamente 1,5 milhão de poedeiras, que é o dobro da nossa capacidade de instalações para aves poedeiras na fazenda. E por que isso? Porque a gente enxerga também que a gente tem um papel no fornecimento de ração orgânica para outros produtores de proteína, sejam de ovos ou de outras proteínas. Então, a gente começa nesse lugar importante da recepção dos grãos, né? No momento da colheita, o produtor precisa entregar os grãos e não pode esperar, né? Precisa secar eles no momento certo para preservar a qualidade e armazenar ele por todo o período, até a próxima safra. Então, a Raiar conta com essa infraestrutura e com essa expertise na gestão dos grãos, né? A gente vem do negócio de gestão de grãos, então tem uma expertise importante de toda essa recepção, padronização e armazenagem dos grãos, que é fundamental para os produtores. Um outro ponto que a gente apoia muito os produtores na Raiar é todo o processo de certificação orgânica. Os produtores que começam nessa atividade têm muita dificuldade nesse primeiro passo, né, no primeiro ciclo de certificação, na transição. A gente apoia esse planejamento, essa transição e o processo de certificação com as certificadoras parceiras. Nós temos, né, as principais certificadoras do Brasil hoje trabalham com a Raiar e a gente apoia os produtores a estabelecerem as relações com as certificadoras e o processo de certificação. Acho que um outro processo fundamental é toda a definição do plano de manejo, a análise da área e das variedades e possibilidades produtivas para entender, né, a viabilidade econômica. Então, a gente apoia os produtores que têm interesse em produzir grãos orgânicos a fazer uma análise de viabilidade da área e, com isso, começa essa jornada de um processo de assistência técnica para a produção de grãos orgânicos. Então, a Raiar tem um time de técnicos de campo que acompanham esses produtores e apoiam na definição dos planos e no acompanhamento do dia a dia. Acho que um outro pilar importante é toda a ajuda na compra dos insumos e os fornecedores de insumo, a logística dos insumos. Então, a Raiar apoia toda essa entrega dos insumos para os produtores. E, por último, não menos importante, também apoia no capital de giro quando é necessário, né? A gente sabe que a produção de grãos ela é intensiva de capital, muitas vezes o produtor precisa de capital de giro, pode ser que não tenha acesso a alguma fonte de financiamento, então a Raiar também apoia essa construção de capital de giro e a garantia da compra da safra, seja com preços pré-fixados ou fixados no momento da colheita. Então, essa combinação de serviços, a gente acha que é fundamental para o desenvolvimento da cadeia dos grãos orgânicos, né? O produtor de grãos ele já tem, dentro da porteira para dentro, uma série de desafios. Então, a gente precisa trazer os serviços na beirada da porteira para ele poder usar e transformar, né? Porque quando ele olha para a alternativa dos grãos convencionais ou os grãos com agrotóxico, ele tem uma rede de serviços que atende todas as necessidades dele, ele pode focar na produção. E no orgânico, esse é um dos desafios, né? Como criar essa rede de apoio. E a Raiar, para construir isso, também conta com diversas parcerias, né? A gente, um dos lemas da Fólio é que a agricultura, o futuro da agricultura é orgânico,
e para todos, mas a gente só vai chegar lá juntos. Então, a gente tem diversas parcerias para conseguir viabilizar isso. Então, uma delas, por exemplo, é uma parceria que a gente fez com a Gaia, que é uma empresa que é especialista na gestão de financiamento e na captação de recursos, focada na aplicação de recursos para impacto, né? Esse lugar importante do mundo hoje, que tem pessoas que buscam, né, investir o dinheiro delas em coisas que elas acreditam, e o orgânico é uma delas, e a Gaia é um viabilizador desse tipo de relação, né, de conectar investidores que têm um propósito, investidores que querem alocar o dinheiro deles numa transformação do mundo, com empresas como a Raiar, que estão fazendo essa transformação, que podem ajudar o mundo a se transformar. Então, a Gaia é um dos parceiros nossos nessa caminhada, no caso do financiamento dos produtores, né? A gente financia pequenos produtores, a maioria deles assentados, que tem um trabalho belíssimo, né, na reforma agrária em vários estados no Brasil. E a gente fez essa primeira operação com a Gaia, também em parceria com uma empresa de blockchain e tokenização que chama Leak. Então, foi uma operação até que saiu na mídia recentemente, muito inovadora e muito simples, né? O João, o João, que é da Gaia, costuma dizer parece simples e é simples, e por isso é revolucionário, porque é simples mesmo. Então, é super simples para os investidores investirem, super simples para execução, documentação. A gente teve mais de 60 investidores nessa primeira linha que a gente está usando para financiar o plantio da safra que começa a ser plantada agora. A Raiar hoje atua com essa gama de serviços em mais ou menos 8 localidades, no estado de São Paulo, Paraná, Mato Grosso do Sul e Minas Gerais, e tem aproximadamente 70 produtores parceiros que a gente apoia com um ou mais desses pilares que eu mencionei anteriormente. E eu acho, Silvia, antes de passar a palavra para o Thomas de novo, para falar um pouco do Banco de Sementes, que uma das coisas mais importantes que a gente enxerga no nosso papel do dia a dia da agricultura orgânica é como a gente deslocar o conceito de tecnologia. Na agricultura, a tecnologia está muito associada às práticas da Revolução Verde. Então, quando você fala agricultura orgânica, a pessoa acha que não tem tecnologia, né? E a gente acha justamente o contrário, porque a tecnologia do futuro da agricultura está relacionado à agricultura orgânica, né? Todos os insumos biológicos que a gente está vendo ser usados na maioria das propriedades que produzem grãos no Brasil hoje, né? A quantidade de empresas que tem vindo ao mercado, né? Que tem se desenvolvido, inclusive aberto capital, produzindo insumos orgânicos, né? Toda a tecnologia para análise de solo, do DNA do solo, estudo da microbiologia do solo, né? Toda essa tecnologia, ela é uma tecnologia da agricultura orgânica, né? Que começa a ser colocada no mainstream. Por quê? Porque tem mais tecnologia disponível, né, para ligar os pontos do que sempre foi os princípios dessa agricultura orgânica, né? À medida que a Revolução Verde se esgota e que os modelos começam a chegar no seu limite, muitos produtores vão migrando para a agricultura orgânica ou sustentável. Como o Tomás falou, de 0 a 100, a gente enxerga todos os produtores de grãos nessa faixa, né? Você tem os que estão lá em cima, fazendo uma agricultura regenerativa, que estão no 85%, né? Até os que estão no 15%, que estão usando algum tipo de insumo biológico, algum tipo de pó de rocha. E a gente enxerga, então, que é super importante para a gente desmistificar a agricultura orgânica no campo, né? Desmistificar isso com o produtor, que a agricultura orgânica é tecnologia, né? Inclusive no mundo das sementes, né? Toda a tecnologia de edição gênica, que é muito mais sofisticada do que a transgenia em alguns estudos e alguns desenvolvimentos, né? As variedades sendo desenvolvidas. Então, a gente acha fundamental
recolocar no quadrante do avanço da tecnologia a agricultura orgânica. Porque quando você vai conversar com um produtor, e aí você vai falar, não, mas não, a agricultura orgânica não pode usar transgênico. E aí o produtor fala, bom, mas como é que a gente vai produzir sem transgênico? Né? Existe pouco conhecimento de todas as variedades que são produtivas. Você tem muitos híbridos que são produtivos, você tem sementes que não são híbridas que também são bastante produtivas. Né? Então, existe possibilidade. E acho que esse é um dos papéis importantes da Fólio, que é fazer essa troca sistêmica de conhecimento e de informação entre os produtores, né? E colocar definitivamente o orgânico no quadrante da vanguarda da tecnologia para a agricultura de grãos no Brasil. Agora, Thomas, estou interrompendo. Então, siga e depois eu tenho algumas perguntas, algumas coisas. Eu queria falar um pouco do chat. Temos gente que tem perguntas que quero que você responda. Então, Thomas, desculpa que te interrompi. Vá na frente e depois eu entro, por favor. Eu queria aproveitar a deixa do Simples, né, que é o Luiz comentou, né, que é, soluções simples são as inovadoras, são as revolucionárias, né, é uma máxima da inovação que as soluções que são simples e que são resolvem os problemas são as que têm maior aderência e que são as que são realmente inovadoras, né, como fazer resolver uma dor que as pessoas têm ou que os agricultores têm, ou que um setor tem, de uma maneira simples, e isso se tornar o novo normal, o novo patamar para aquele setor, para aquele ator que a gente está falando. Né? E aí, dentro de todos os problemas ali que o Luiz comentou, né, de uma cadeia estruturada que não existe muito bem ainda, que tem diversos gargalos, a gente, como Fólio, como Raiar, num grande diagnóstico, né, para problemas de antes da porteira, de depois da porteira, dentro da porteira, antes de produzir, durante a produção, depois de produção, a gente, como Fólio, quer utilizar essa tecnologia que, ao mesmo tempo que parece uma coisa que está distante, está cada vez mais descentralizada, simplificada e presente. Então, acho que o exemplo claro, assim, trivial, são os smartphones, é a internet, né? Que agora, assim, por padrão, já estamos conectados, já estamos fazendo trocas, e como que a gente se empodera de toda essa estrutura e também utilizando dessa mentalidade de resolver os problemas de forma simples, de habilitar e alavancar a resolução desses problemas com tecnologia, com essa tecnologia que já está presente, que já é usual para todas as pessoas, né? E como que a gente habilita isso dentro dessa nossa missão de estruturar essas cadeias e de transformar a agricultura no final, né? E eu acho que foi isso que foi muito bem visto, né? No caso do nosso banco de sementes, porque agora já fazendo a deixa para o banco também, né? Esse programa do MIT, que a Fólio ganhou um investimento, ele é um programa de inovação social que premia iniciativas do mundo inteiro. Somos os únicos brasileiros lá, entre 4 mil iniciativas, que resolvem problemas reais de maneira simples. E eles, né, o MIT, como instituto de tecnologia, nos dá muitos recursos para alavancar com essas ferramentas que estão disponíveis. Então, não só o nosso projeto, como outros desse programa, são resoluções, em sua maioria, simples para problemas que existem, mas que talvez não sejam tão importantes para o, no nosso caso, para o grande agro, por falta de investimento, por falta de algum tipo de incentivo. Então, o Banco de Sementes, dentro desse diagnóstico que a gente fez, a gente sabe que uma limitação para a produção de grãos orgânicos é adubação, né? É a fertilização. Como que a gente disponibiliza nutrientes para o milho para que ele produza, por exemplo, mais próximo do milho convencional ou em um sistema, né, que talvez não tentando competir com a produtividade, mas em um sistema que faça sentido quando a gente olha para um todo, né, da cadeia ou para um todo dentro da propriedade. Então, a gente está trazendo a ideia do banco de sementes, que não é nada novo,
né? Então, teremos um banco de sementes para apoiar a produção orgânica com adubos verdes. Né? O nosso banco de sementes é um banco de sementes de adubos verdes. A gente identificou que há escassez de sementes de adubo verde, há escassez, ou pelo menos há má distribuição das sementes e também da informação, da tecnologia de como fazer, né? Ou de como fazer, ou de se vale a pena fazer, ou em que circunstância vale a pena fazer, qual é o arranjo, qual é o manejo. E a gente, juntando isso que a gente identificou como insumo e dado, a gente criou um sistema que é um banco de sementes que vai se autogerir e se, por meio de um feedback positivo, acumular cada vez mais conhecimento e cada vez mais dados. Então, a beleza no nosso banco de sementes é que, quando um agricultor empresta a semente, no ato da devolução, ele tem que devolver um pouco a mais, claro, para a manutenção do banco, né, como é normal, ele também devolve informações sobre como foi plantado, sobre informações sobre o solo, informações georreferenciadas, informações econômicas. Tem todo um dossiê, toda uma pasta de dados que a gente, claro, ajuda, né, os nossos agricultores e os nossos participantes a coletar, inclusive, vão ser devolvidos junto. Então, da mesma maneira como um banco de sementes, né, vai crescer, porque cada vez vai acumular mais sementes, porque sempre se devolve a mais numa modelagem que faça sentido para a manutenção do banco, também vão ser devolvidos cada vez mais dados e mais informações. E isso vai gerar, então, um banco de dados, né, da Fólio sobre o cultivo de sementes de adubos verdes, sobre arranjos de plantios de adubação verde, sobre as mudanças que ocorrem no solo, sobre os tipos de plantas e sobre tudo mais que a gente vai desenvolver dentro dessa plataforma tecnológica que eu contei para vocês antes da Fólio. Então, a gente está criando um banco de dados que tem uma outra inovação ainda, que ele é open source, o que significa que todos, né, cientistas, atores, participantes da Fólio, entusiastas, todos vão poder acessar esse banco de sementes de informação. Então, não só estaremos com um modelo de acumulação de dados e acumulação de sementes, tornando mais disponível tanto insumo quanto informação, mas também criando essa base de conhecimento que vai poder ser usada por diversos participantes, diversos atores, e isso vai gerar ainda mais conhecimento e ainda mais retorno, de novo, para os agricultores. Porque, aliado a esse esforço de coleta de dados, também temos o esforço de assistência técnica, né, que vai retribuir toda essa coleta de dados e toda essa geração de informação de volta para o agricultor que está lá coletando não só sementes, mas também dados, né? A gente costuma dizer que os agricultores eles vão colher não só sementes, mas também colherão dados, né, dentro do nosso sistema. Então, a gente fecha o ciclo quando a gente devolve no próximo ciclo mais sementes para um próximo ciclo, de preferência se forem ampliar a área plantada com adubos verdes, a área plantada de reprodução de sementes para devolução do banco, mas também retornamos informações mais bem aferidas para aquela região, retornamos insights, né, sobre o que pode ser melhor de fazer naquela região, dado que outros vizinhos fizeram daquele jeito ou daquele outro jeito, ou certo cientista que usou dos dados para fazer uma publicação, entendeu o que era melhor. Então, a gente está conseguindo fechar o ciclo e também construindo essa ponte entre o conhecimento tradicional e o conhecimento científico, essa ponte, né, formada aí por tecnologia, no caso, que vou falar muitas vezes, né, essa plataforma que a gente vai usar para habilitar e alavancar as nossas iniciativas na Fólio. Então, de um lado, o agricultor, já dentro da sua natureza de cientista, coletando dados, coletando sementes, fazendo seu manejo, do outro lado, a gente habilitando com que toda a rede open source, viabilizada por tecnologia, possa usar esses conhecimentos nessa troca que vai gerar mais informações de como fazer um manejo melhor depois. Isso, estou falando já há 5 minutos sobre isso, mas na verdade é simples, toma aqui sementes e dados, eu recebo sementes e informação de como plantar melhor. Só que isso tudo, por mais simples que seja, nunca havia sido feito. E eu acho que essa que é a beleza do nosso projeto do Banco de Sementes,
que começaremos agora com 5 produtores, a Raiar capitaneando aí a parte da produção de sementes e tal, e nossos arranjos, nossos testes, né, em parceria com alguns cientistas, temos um conselho técnico forte dentro da questão do banco de sementes, e com pretensão de grande expansão já para a próxima safra de inverno com os adubos verdes de inverno. Então, tá indo tudo bem dentro da nossa ideia de multiplicar esse modelo de dados por sementes, né? Um sistema de trocas de dados por sementes. Thomas, obrigada. Esse era um ponto. Quando eu ouvi esta história de a Folio participar e receber este apoio da MIT Solve, eu achei muito interessante. Foi bom que você explicou isso. Eu acho que para as pessoas que nos estão assistindo, é interessante. Thomas fala de troca de dados por semente e fala de open source. Devemos lembrar que no mundo atual são 8, menos de uma dúzia de gigantes empresas multinacionais que controlam o mercado mundial de sementes. Isso significa que controlam o mercado mundial de sementes e tem uma história, uma coisa que é importante é a propriedade intelectual. Se a gente deseja, por exemplo, usar certas sementes, você paga um royalty por essa propriedade intelectual. O esquema de vocês vai justamente ao contrário, é o esquema de movimento de software livre, de código aberto, que um constrói sobre o outro. E uma coisa nova, em sementes, e vocês estão de parabéns. Por outro lado, que também achei muito interessante, estou pensando em troca de sementes por informações. Temos empresas que estão coletando informações do campo, seja por GPS, satélites, etc., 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 empresas privadas, e vendem este tipo de serviços, mas a base de dados um pouco é delas. No caso da Folio, vocês estão dando o contrário. Digamos, nós, Regi, vamos construindo isso, vamos trocando informações, e os dados são de nós produtores, nós pesquisadores, nós participantes da rede. Então, eu só queria aclarar isso, para talvez as pessoas que nos assistem não estão conscientes disso, é o contrário, 180 graus ou 360, como você quiser, do que basicamente se passa. Então, parabéns, é muito interessante. Temos umas perguntas, tem várias, tem muita gente muito satisfeita com a apresentação, com a apresentação de vocês dois. Temos Pedro Berengani, que fala de baita parceria, resultado positivo para os produtores, que eu achei muito interessante isso, resultado positivo para os produtores. Então, temos as perguntas as seguintes. A unidade de recebimento deve ser a Avaré, é certificada por qual certificadora? Trabalham em Minas Gerais. Falar um pouco sobre os milhos crioulos e, finalmente, eu acho isso mais um pouco para Luiz, qual é a diferença entre o preço de milho convencional e orgânico? Então, passo o microfone para vocês, Thomas e Luiz. Joia, vou pegar a palavra aqui. Obrigado pelas perguntas, Silvia. A primeira delas é a nossa unidade hoje é certificada pelo IBD, então toda a nossa produção vegetal e animal em Avaré vai ser certificada pelo IBD. Nós temos produtores parceiros de grãos que são certificados pelo IBD, pela Gênesis, pela Oia, pela Ecocert. Nossos produtores atuam com as diversas certificadoras do mercado, e a unidade da Raiar é certificada pelo IBD. A gente, do ponto de vista de precificação, hoje os grãos orgânicos têm um prêmio por volta de 30% em cima do milho ou da soja convencional.
Então, esse é o modelo que o mercado brasileiro hoje atua, e é o que, vamos dizer, essa direção aqui, olhando para produtores que têm há mais tempo estado nessa caminhada, esse prêmio aliado ao custo de produção e à produtividade possível no sistema de orgânicos levam a gente a crer que a produção de grãos orgânicos ela tem potencial para ser mais rentável do que a convencional, fora todos os efeitos positivos colaterais de eliminar os agrotóxicos na propriedade. Então, a gente acredita muito nesse modelo, a gente vê casos de sucesso e o papel, acho que, da Folio é um pouco esse de compartilhar esses casos de sucesso para a gente criar mais casos de sucesso. O outro ponto é, a gente atua em Minas Gerais, basicamente na região do Triângulo, mas estamos abertos a produtores de outras regiões. A gente, vamos dizer, tem um coração grande na Raiar e gosta de apoiar as pessoas que se interessam, que se motivam pela agricultura orgânica de grãos. A gente entende que é nossa obrigação moral, nossa vocação atender e apoiar produtores de grãos orgânicos. Lógico que é mais difícil se estão muito longe, mas nesse raio que eu falei, Paraná, Mato Grosso do Sul, Minas e o sul do Goiás, são áreas que a gente consegue atender, esticar um pouco o percurso e atender esses produtores. Sobre o milho e as variedades, acho que é um ponto super interessante. Na Folio, o foco do nosso banco de sementes são sementes de adubação verde, mas eu acho que o ponto das variedades de milho e do conhecimento do milho e também da soja, eu acho que é muito interessante. A gente tem acompanhado ainda numa fase embrionária, algumas iniciativas muito interessantes. Uma delas é um pessoal de Minas que chama Projeto Criolo, que tem um trabalho super interessante com variedades de milho e já numa escala interessante para a produção de alimentos. Tem produtos muito, muito interessantes, vale a pena acompanhá-los. A gente está em conversas para entender quais são as variedades. E a gente tem alguns produtores da nossa rede que plantam variedades crioulas e que não abrem mão. Você chega lá e fala, vamos plantar uma variedade de híbrido, o produtor briga com você, fala, não, aqui eu vou plantar minha semente de milho, que eu já planto a vida inteira, não tem nada disso. Então, a gente tem produtores na rede que têm suas variedades crioulas, que gostam muito. E eu acho que um dos pontos interessantes da variedade, dessa discussão sobre as sementes e tal, tem a ver com a nutrição, com o fator nutricional, né? Muita da tecnologia de semente, nos últimos anos, privilegiou o peso dos grãos, né? E a soja foi ficando com menos óleo, com menos proteína, e a gente está produzindo massa, transportando massa, gastando óleo diesel com massa, que vira encheção de linguiça no final do dia. E o que importa é a produção de nutrientes, né? Para alimentar os animais, para alimentar os seres humanos, né? É importante o fator nutricional. E eu acho que a gente tem essa vocação na Raiar de pensar no ponto de vista nutricional, né? Como às vezes é melhor produzir um pouco menos com mais nutrientes, né? Não é o peso do grão que faz a diferença, mas o que tem lá dentro. Então a gente. Na Raiar tem uma iniciativa que chama Avilab, que uma iniciativa voltada a pensar formas de melhorar e aprimorar a tecnologia de nutrição animal. E a nossa vontade é testar variedades de milho crioulas para entender os ganhos na conversão animal, no bem-estar animal, na saúde, né? De novo aqui, as aves. Né, central é a saúde das aves, o bem-estar das aves. Não o tanto de comida que você dá para elas, mas a qualidade do alimento que você dá para elas é fundamental. Então, acho que essa discussão é super pertinente, eu adorei a pergunta. A gente hoje até ouviu também um pessoal
super interessante, que falou que tem um pessoal de Piracicaba que chama Santa Soja, que a gente, eu não conheço também ainda, mas que tem feito um trabalho de variedades de soja com fatores nutricionais mais proteína, mais óleo, etc. Então, a gente está muito aberto na Raiar para caminhar nesse sentido da qualidade do que é produzido, né? Eu acho que a agricultura orgânica de grãos, ela tem que ser pensada como um novo modelo produtivo, né? É um novo arranjo produtivo. Não é só um modelo de substituição de insumos. Tanto a produção de grãos, quanto a produção de proteínas, a produção de ovos, ela tem que ser pensada como um novo arranjo produtivo, não um modelo de substituição de insumos. E é isso que norteia o dia a dia nosso de reflexão, de organização da cadeia, de incorporação de tecnologia e de pesquisa para seguir e poder construir uma produção eficiente dentro desse novo modelo de arranjo produtivo que respeite os fatores que vão além da produtividade. Mais um comentário só aqui sobre as variedades crioulas, que tem relação com o Banco de Sementes, que a gente, quando criou o modelo do Banco de Sementes, né, ainda naquela ideia da simplicidade, a gente pensou um modelo altamente replicável, né? Então, quando a gente está falando de um banco de sementes hoje para soja, para adubos verdes, né, conforme a gente pegar o jeito e tiver ali criado, como a gente chama em tecnologia, o framework, que nada mais é do que a descrição do modelo, isso vai ser muito fácil de ser replicado para outras espécies, por que não para manutenção de germoplasma de milhos crioulos, por exemplo, usando da mesma base tecnológica, da plataforma, que eu falei que eu ia repetir várias vezes, que estamos criando para o banco de sementes de adubos verdes, para o futuro, para banco de sementes de variedades de feijão, de milho e tudo mais. Usando da mesma arcabouço técnico de coleta de dados, de geração de conhecimento, de retorno, e isso pode alavancar melhoramento genético, como o Luiz falou. A gente sabe da importância das variedades crioulas como banco genético para melhoramentos ali, né? Para características diferentes e tudo mais, que podem não ser mais tão encontrados ali nas variedades mais comerciais, né? Então, o nosso modelo, o nosso framework do banco de sementes, ele pode ser replicado para outras variedades também, de maneira relativamente simples. E ainda nos adubos verdes, né, a gente tem a ideia também de suportar essa ideia do melhoramento das sementes e do banco de germoplasma mesmo. A gente sabe, né, as variedades de adubos verdes são, acredito, pouco melhoradas, assim, sobretudo em comparação ao milho. Então, a gente também tem esse aspecto, né, estamos aí buscando parcerias para atuar também na frente de melhoramento de variedades, de adubos verdes também, como um outro eixo de trabalho que todos esses dados que a gente vai coletar podem suportar também. Além só dos arranjos e do que é economicamente melhor, também atuar no melhoramento das sementes em si, o que pode ser compartilhado um para um para outras espécies depois, de maneira bem, bem fácil. Antes de ir para as perguntas, temos gente que conhece vocês com muitas perguntas. Aqui é minha pergunta, porque eu sou muito curiosa. Tokenização. Então, alguma coisa acompanha dos bitcoins? Confesso que é confuso, eu me confundo. Entendo que sobe e desce, que tem uma especulação, que tem os valores, um dia está baixo, outro dia está alto, etc., etc. Mas, neste caso, foi uma tokenização que vocês fizeram para apoiar a produção dos agricultores familiares, que eu achei muito interessante. Então, Luiz, poderia falar disso? Por que foi utilizado esse método de tokenização, número um, e não simplesmente ir e, não sei, levantar algum dinheiro no mercado ou no banco? E depois, risco. Você é um homem de um trader, você sabe muito mais de riscos que eu, obviamente. Então, riscos. Eu entendo que se eu compro os tokens, tem um risco, sobe e desce.
E nessa tokenização, o produtor sofre este risco? Como se passa? Conta um pouquinho o que nos possa contar a respeito, que eu acho que pode ser uma maneira de financiamento interessante para outras cadeias, redes, cooperativas de produtores ou de agricultores familiares ou pequenos produtores. Obrigada. Silvia, o token que a gente fez, ele é um blockchain, mas ele não tem nada a ver com Bitcoin ou com moedas, criptomoedas. Ele é só, vamos dizer, uma forma de organização que traz uma segurança para o investidor daquele valor, daquele investimento ser único, registrado e identificável. O que a gente fez foi uma CPR que foi dividida em tokens, e isso facilita o acesso a mais investidores, né, que no modelo tradicional tem uma dificuldade, porque os valores acabam sendo mais elevados e você acaba ficando com um grupo menor de investidores. A tokenização simplifica esse processo de execução do fluxo financeiro e etc., e permite com que investidores de menor porte possam participar do investimento. Então, investidores de 100, 200, 1.000 reais, não só... Né, no token da Rayar, a gente teve investidores desde 100 reais até 250 mil reais. Mas a tokenização permite essa simplificação e a atração de novos, de pequenos investidores. Né? Eu acho que tem uma evolução interessante no campo do financiamento. Eu não sou um especialista de financiamento, mas recomendo, talvez você fazer depois uma conversa com o João Pacífico, que pode fazer, né, ele acabou de fazer uma operação super interessante também de financiamento para cooperativas do MST, e acho que ele pode contar em mais detalhes. Mas do ponto de vista de risco, para o produtor não tem risco nenhum, ele está sendo financiado pela Rayar. E para os investidores, a Rayar é garantidora da dívida, então a gente acompanha, monitora a produção dessas lavouras, a gente tem um trabalho, né, de análise de risco de cada produtor, a gente entende quanto cada produtor pode plantar na fase inicial, base análise de solo, riscos climáticos, época de plantio, para poder avaliar, né, o risco de crédito desse financiamento que a Rayar é garantidora para esses investidores do token. Ok, obrigada. Blockchain, isso eu já entendi. Eu fiquei pesquisando muito e estudando muito. E também temos acompanhado em contatos com a Gaia, que também achamos muito interessante o financiamento das cooperativas, 7, 8 cooperativas ligadas ao MST. Muito interessante, e esperamos em algum momento poder também fazer uma videoconferência com eles, que também acho um caso de sucesso. Então, agora temos várias perguntas do chat. Perfil dos produtores, tamanho da área, mecanização. Outras pessoas desejam conhecer qual é a maior demanda ou desafio apontado pelos produtores em transição e os maiores gargalos da produção de milho orgânico. E depois, se vocês colocam aqui no Zoom, tem umas pessoas que gostariam de entrar em contato para apresentar os projetos, algum e-mail, alguma coisa que eu possa colocar no YouTube, no chat, eu agradeceria. Obrigada. Ótimo, Silvia. Eu vou colocar aqui, eu acho que um dos grandes desafios da produção orgânica de grãos eu acho que são dois dos quais a gente pretende endereçar com o começo do Banco de Sementes da Folio. Que é uma fonte de nitrogênio, né? Principalmente o milho, a soja não é tanto um problema, né? A soja não precisa de uma fonte extra de nitrogênio, mas o milho ele é um tomador de nitrogênio, literalmente. Se você não tem nitrogênio, não tem produtividade. Então, como trazer esse nitrogênio para o milho? E o outro grande problema é o controle das invasoras.
que hoje acaba que muitos dos produtores de grãos se utilizam de uma técnica antiga que não é tão boa, que é você, vamos dizer, gradear o solo antes de plantar. Então, acho que o grande desafio hoje da agricultura orgânica é fonte de nitrogênio e fazer plantio direto. São essas duas coisas que a gente persegue no nosso dia a dia. A gente precisa evoluir para fazer um plantio direto, né, para a agricultura orgânica regenerativa de grãos ser eficiente e eficaz. Porque, por um lado, a gente entrega, né, a não utilização de química no solo, a não utilização de fertilizantes clorados, você preserva a vida do solo. Por outro, se você revolve o solo, você tira um pedaço do que você entregou. Então, o grande desafio é como a gente não tirar o que a gente está entregando. Existem vários experimentos, né, vários equipamentos, algumas experimentações de equipamentos que reviram menos o solo. Na região sul do país é possível, né, fazer com algum tipo de cobertura verde, fazer um plantio direto, e áreas mais antigas já têm um controle melhor de invasoras. E a gente tem algumas experiências que a gente, inclusive, está fazendo na Raiar de preparo em faixas. Então, vamos dizer, o plantio direto ou tentando buscar um cultivo mínimo, né? Acho que esse conceito do cultivo mínimo ele é super importante para nós. Então, eu acho que esses são grandes desafios. E eu acho que as plantas de cobertura, elas são grandes aliadas, tanto no controle de invasoras como na fixação de nitrogênio. E acho que a gente tem um trabalho enorme, a gente está começando um diálogo com algumas universidades, o pessoal da Unesp de Botucatu, do Instituto Federal, em alguns campos no interior de São Paulo, para buscar trazer alternativas de mecanização para o controle das invasoras. Hoje, de certa forma, ainda é feito muito como antigamente, né? Um controle, vamos dizer, mecânico, com um dedinho, com uma chapinha, etc. Mas a gente quer evoluir, né? Trazer o que tem de tecnologia do mundo para juntar esse ligue os pontos, né? Vale lembrar, o mundo tem um monte de tecnologia disponível e a gente fazer esse ligue os pontos para atender esses dois grandes desafios. Eu acho que, num processo de transição, eu acho que o grande desafio do processo de transição é essa mudança do mindset da produção orgânica para o convencional. Acho que o orgânico ele precisa ter muito mais planejamento, antecipação. Você precisa identificar, né, os produtos biológicos, eles precisam ser aplicados no estágio muito inicial. Então, como a saúde, né? Se você tem um começo de uma gripe, você consegue se tratar com produtos leves, né? Você consegue tomar um xarope, um chá, um mel, um limão, uma vitamina, você consegue melhorar. A hora que você fica com uma infecção na garganta, se você não cuidar, só serve antibiótico. Então, acho que na agricultura orgânica é um pouco esse desafio de você identificar os problemas muito cedo para tratar eles de forma o máximo preventiva, porque se chegar num estágio, vai chegar num estágio que talvez o produto biológico não consiga resolver. E aí é um problema. Então, acho que esse é um grande desafio para quem está em transição. Por isso que, na Raiar, a gente sempre encoraja os produtores a começarem com uma pequena área de transição, para entender os desafios, né? Pega lá 5%, 10% da tua área produtiva, porque se no primeiro ano de transição isso não for positivo, você aprendeu e sabe o que vai trazer no próximo ano, né? A gente não subestima a dificuldade de produzir grãos orgânicos. A gente sabe que é um desafio, mas a gente acredita, base às experiências que a gente viu e que a gente tem, que são desafios superáveis, que é possível produzir grãos orgânicos. Mas não dá para chegar desprevenido, de peito aberto, achando que vai ser fácil. Então, a gente acha super importante começar sempre numa pequena parte para a gente ir evoluindo, né? A gente acredita em evolução e a gente tem que dar um passo a cada dia. Então, a gente encoraja todo mundo a pegar um cantinho da fazenda e fazer orgânico. Porque essa evolução conjunta de todos que vai levar a gente até lá.
Por último, o perfil dos produtores. Hoje, na Folio, são produtores, basicamente, a maioria deles pequenos e médios, muitos deles de reforma agrária. Reforma agrária no centro-sul, né, na região sudeste, são módulos de 15 hectares. Então, são produtores que têm áreas de 15 hectares que começaram produzindo um ou dois. E tem alguns que já chegaram no módulo todo, 10 ou 15. A gente tem pequenos produtores e médios que produzem 15, 20, e a gente tem produtores médios, grandes, que produzem, né? A gente tem casos de produtores de grãos orgânicos, que a gente compra grãos deles, que tem 100, 200, 400, até 1.500 hectares. Então, eu acho que a produção de grãos orgânicos ela não está restrita aos pequenos produtores, mas a Raiar acredita muito no desenvolvimento de tecnologia para poder incorporar, né, incluir esses pequenos produtores nesse caminho das proteínas orgânicas. Então, acho que esse é um pouco do perfil. E a mecanização, você tem desde produtores que plantam com plantadeiras muito modernas e eficientes e de precisão, até produtores que plantam com plantadeiras que a gente usava na década de 70 para produção bastante simples. Você pode ter um controle de mato desde equipamentos sofisticados, importados e mais caros, até um cultivador dos anos 70 de feijão adaptado. E um pulverizador de última geração até um pulverizador mais antigo. Então, cada módulo tem a sua especificidade e eu acho que na Raiar a gente vem desenvolvendo alguns equipamentos, né? A gente fica lá de portas abertas para receber quem tiver interesse. Nós vamos ter, provavelmente, um dia de campo, um encontro presencial da Folio, dia 17 de dezembro. Então, acho que vocês podem acompanhar a Folio e a Raiar nas redes sociais, no Instagram e no site, onde a gente vai fazer a publicação desses convites para esse encontro que a gente quer, se tudo permitir, se até dia 17 de dezembro a pandemia nos permitir, tiver todo mundo vacinado, fazer um encontro presencial em Avaré para seguir essa conversa e seguir esse diálogo da evolução da produção dos grãos orgânicos. Uau! Obrigada. Agora, alguém quer saber, Thomas, como a Folio se sustenta economicamente? E outras pessoas desejam saber qual é a variedade que apresenta resultados mais significativos em produtividade. Talvez Thomas, depois a Luiz, vocês vejam como desejam responder, por favor. Sobre como a gente tem, né, receita, como a gente se sustenta economicamente, esse grant, né, esse investimento do MIT Solve, de por volta de R$200 mil, vai ajudar a lastrear bem assim as nossas operações, né? Pagar por toda essa assistência técnica e pelas análises, em parte, né? Que são sempre alinhadas ali junto com os agricultores na hora que a gente tá fazendo o planejamento, né? E, além disso, a Folio, ela tem investidores, né? A Raiar é um dos investidores, por exemplo, mantém a Folio, e também tem outros investidores do setor do agro e tecnologia. Então, a gente tem essas fontes de renda e a gente está agora, né, ainda mais depois desse grande sucesso com o MIT, sempre em busca de novos editais, sempre em busca de novas oportunidades, e para o ano que vem, principalmente, até mesmo com o apoio do próprio MIT, a gente vai buscar investimentos mesmo de capital social e de, por que não, venture capitals, mas nessa modalidade híbrida, né, de inovação social, de negócios de impacto e tudo mais. Então, a gente está naquela fase de quase que de uma startup mesmo, né, em que a gente tem ali os membros, né, e a comunidade forte, a nossa vontade, e agora, além dos investidores iniciais, os criadores da Folio, a gente tem também um investimento
do MIT, que vai permitir as nossas operações por um tempo, e aí a gente vai buscando mais investimentos e mais investimentos para crescer as operações. É assim que a gente se mantém. Mas vale ressaltar que também o modelo pode ser monetizado, assim. Não é algo que a gente está ainda com esse objetivo, né? O nosso objetivo mesmo é semente para os agricultores plantar, é informação para as pessoas usarem, mas dados, inclusive isso foi muito questionado ali, né? Foi provocado pelo pessoal do MIT, e eu acho que até de certa maneira você também, Silvia, como que esses dados têm valor, né? A gente está invertendo a lógica de concentrar os dados que todo mundo está fazendo, né, e está abrindo os dados. Então, isso, de repente, a gente pode criar um modelo também de monetização dos dados, mas, assim, deixando claro que sempre é para o benefício da manutenção da fólio e, principalmente, para o benefício dos agricultores e da rede como um todo, né, dessa estruturação da agricultura orgânica. Então, a ideia até de ser híbrido, né, para lucro e não para lucro, a ideia é que a gente está interessado no impacto e não está interessado necessariamente no dinheiro, por enquanto. A gente quer gerar impacto com essa iniciativa da Folha. Não, eu acho muito, digamos, um pouco olhando de fora, acho muito interessante os conceitos que vocês trazem de tokenização com blockchain e, sobretudo, a Folha sobre impacto. Porque ainda no mundo do agro, eu diria projetos de impacto, não temos tantos. Justamente foi o levantamento dos CRAs para o grupo das cooperativas dos assentados do MST, que foi um valor muito interessante como impacto. Então, são coisas que estão crescendo no agro. Então, digamos, para mim pessoalmente, eu acho que para todos, é um prazer escutar isso, digamos, vocês falar impacto de novas ferramentas, novas modalidades, open source, dentro deste mundo de agro, que é um mundo, se vocês querem, um mundo um pouco mais conservador, mas justamente eu acho que deve ser a dois jovens que temos aqui presentes, de maneira que eu, que represento uma centenária entidade, na verdade, parabenizo por ter esses dois jovens aqui com essas ideias novas que vêm de outro mundo para o mundo do agro. E para ajudar os produtores que precisam justamente deste tipo de ferramentas e conhecimentos que vocês têm. Deixa eu ver, estou pensando... Eu coloquei no chat os contactos da Folha, no Instagram, no LinkedIn... Silvia, se você me permite, tinha uma pergunta que você fez sobre variedades de milho, e eu queria convidar a todos vocês que estão na produção de grãos orgânicos e querem ingressar na produção de grãos orgânicos, que se aproximem da rede de produtores da Folha. Então, no site da Folha tem um lugar de inscrições, a gente vai ter um próximo encontro de produtores da rede, e aí é um encontro de pessoas que estão a fim de trocar informação. Então, dia 22 de outubro, que é na próxima semana, a gente vai ter um encontro de produtores da Folha. Então, quem tiver interesse de participar da rede da Folha, de troca de informações, a rede está aberta, no site da Folha tem um campo de inscrições, coloca seus dados lá que a gente entra em contato e procura. Se não, pode me procurar também pelas redes ou pelo meu WhatsApp. E eu acho que lá a gente discute muito sobre essas variedades, porque cada região tem uma variedade que vai melhor, né? Em Avaré, Itaberá, em Promissão, no Paraná, em Minas... Né, altitude, o clima, a chuva, cada lugar tem uma variedade que vai melhor. Por isso que a gente acha importante essa construção da rede da Folha. Né? Eu posso te dizer, em Avaré a gente vai plantar, a gente vai usar uma variedade da CAT para provar, a gente vai usar uma variedade da JMEN, a gente vai usar uma variedade da Pioneer, a gente vai usar uma variedade da Nortox, então tem híbridos e variedades que são
Depende do solo, se é um solo mais rico, dá para você investir numa semente com potencial produtivo maior, se é um solo que está em conversão, que ainda não está com um nível de matéria orgânica e nutrição alto, talvez tenha que fazer uma variedade mais rústica. Então, acho que essa na rede, a gente troca todo esse conhecimento, né, entre produtores, um conhecimento prático de quem está usando e não de quem está vendendo nada. Né? Acho que essa é a beleza da construção da rede. A gente está lá trocando informações sem viés, né? Informações que são do produtor com o produtor para o produtor. E acho que essa é a graça da Folha. Então, eu queria responder só essa pergunta deixando esse convite para todo mundo. Estamos quase chegando à nossa 1h30. Thomas, alguma coisa que você gostaria... De onde saiu esta ideia? Porque nesse aspecto você é empreendedor, uma coisa completamente, digamos, nova, mas aqui no YouTube alguém me falou que um pouco a ideia da Folio já tinha um banco de sementes alguns anos atrás. Programa Banco Comunitário de Sementes de Adubos Verdes, lançado em 2007 pelo MAPA, Ministério da Agricultura. Então, de onde vocês se juntaram e tiveram essa ideia para levar para o milho orgânico? Digamos que, conta um pouquinho, se você quer, um pouco a história, que move vocês, empreendedores? É inegável que essas experiências passadas sempre inspiram, né, as nossas iniciativas, mas a resposta é simples, né? Na verdade, a ideia veio dos próprios agricultores. A gente, eu e o Luiz e os outros líderes e participantes da Folha e da Raiar, somos resolvedores de problemas, né? Então, dentro de um... ambiente como a rede da Folio, com muita troca de informações, com muita troca de conhecimento, e como a gente já vem falando há uma hora, muitos problemas também para resolver, esse é um ambiente muito frutífero, assim, fértil para a inovação, né? Porque onde tem problema, tem oportunidade. É outro clichê, mas que é muito verdade. Então, dentro daquele diagnóstico que eu falei no começo, né? Então, beleza, quais são os problemas? O Luiz falou, é o mato... o nitrogênio, certificar, vender, o teor de proteína. Então, a gente elenca, né, junto com os nossos participantes da rede Folio, e daí entendemos que nitrogênio era um problema, e assim, talvez um que está ainda mais atrasado em termos de se resolver, né? O mato tem máquinas sendo desenvolvidas, não sei. O nitrogênio a gente viu que estava ali precisando, e foi aí que a gente sentou e, usando várias técnicas, inclusive emprestadas ali da minha área, que é a área de produto, como, por exemplo, descoberta de produto, que é uma técnica para poder pensar como resolver um problema, né? E a gente, em conversas com os agricultores, conversas com especialistas, nossas ideias, a gente bolou, e também, claro, né, nas iniciativas passadas, como eu falei, a gente bolou uma nova ideia, como seria um novo banco de sementes construído sobre uma plataforma tecnológica, que eu acho que essa que é o diferencial, né? Os bancos de sementes bem-sucedidos, mal-sucedidos, existem muitos. Esse um, especificamente, que foi citado, não sei se é um que eu estou pensando, mas tem um no Ceará, no semiárido também, inclusive para adubações verdes, provavelmente é esse, ou outros para sementes crioulas, bancos descentralizados, bancos que é um silo gigante, tem todos os tipos. Então, a gente pegou, bebeu de todas essas fontes, mas principalmente do problema real, da agricultura orgânica e dos nossos agricultores da rede, e daí desdobrou uma solução factível e que a gente conseguiu vender, tanto, né, vender para os produtores quanto para também os investidores, como uma boa ideia, e estamos conseguindo ser bem-sucedido até agora com isso, né? Então, a inspiração vem dos próprios agricultores e da nossa rede mesmo. Thomas, é muito bom, porque justamente existe essa falta. Então, estamos quase 1h30. Luiz, umas palavras. Thomas, umas palavras. Algumas... as pessoas estão
muito agradecidas no chat do YouTube. Também, como SNA, ficamos muito agradecidas para vocês, mas eu gostaria, antes de acabar, passar o microfone primeiro para o Luiz, depois para o Thomas, antes de fazer nosso encerramento, por favor. Silvia, eu coloquei, tomei a liberdade de colocar no chat aí o meu número de WhatsApp, então vocês, quem quiser tirar alguma dúvida, contactar, esclarecer, estou às ordens. Coloquei também o site da Folio e da Raiar. Tomei a liberdade, desculpa ter intermetido no chat aí, Silvia. E queria, mais que tudo, agradecer a oportunidade, Silvia, que você nos deu de vir contar um pouco o que a gente está fazendo, colocar a Raiar e a Folio de portas abertas. A Raiar está em Avaré, eu estou à disposição. Deixar aqui o nosso convite para o nosso encontro do dia 22 de outubro para os produtores que se interessarem e também para o nosso encontro presencial dia 17 de dezembro. A caminhada é longa, mas juntos a gente chega mais longe. Então, eu acho que ficamos à disposição, quero agradecer a todos. E eu ia sugerir, depois da fala do Thomas, Silvia, se a gente pudesse ter um outro vídeo de 3 minutos dos produtores, que a gente pode encerrar, talvez, com esse vídeo que tem depoimentos bonitos sobre o trabalho que a gente tem feito. E aí a gente encerra com esse último vídeo. Passa do horário, mas pelo menos né, a gente falando é um bom vídeo. Então, de novo, queria agradecer a todos que nos escutaram e colocar a gente à disposição. Silvia, da CNA também, uma honra para nós poder contar nossa história nesse fórum aqui, que passou gente tão importante, que a gente respeita tanto. Não, Thomas, colocamos o vídeo agora, depois esse vídeo é muito bonito, então ele merece atenção. Thomas, acho que você é a pessoa que coloca os vídeos, não? Ele nos ajuda. Vou colocar. Sim? E depois você entra e fala, por favor, no final do vídeo. Obrigada. Tudo correto aí, né? Sim, o vídeo está no ar. Do nosso ponto de vista, né, o orgânico é o futuro da humanidade. Se nós queremos uma humanidade no futuro sadia, com qualidade de vida, com qualidade ambiental, a gente precisa, de fato, apostar na produção orgânica e agroecológica do futuro. A Raiar, ela tem um papel importante quanto parceira, né? Porque, na verdade, assim, a gente vive um momento de muita dificuldade de políticas públicas para apoiar o pequeno agricultor, a agricultura familiar, né? Então, a Raiar, além de ter um projeto de produção orgânica, né, ela também possibilita as condições, né, o custeio da lavoura. Né? E com isso, a Raiar está ajudando bastante nós nessa parte da documentação, a esclarecer melhor o que significa essa documentação, a questão de notas, que a gente não costumava pegar, caderno de campo, e o acesso, o vínculo com o IDD e a Raiar, que está fazendo essa ponte para nós a ter certificado da nossa área. A gente sempre buscou desenvolver uma matriz diferente de produção, né? A gente não concorda com esse modelo totalmente agressor que está por aí, né? Só que a gente tem dificuldade de desenvolver a experiência, porque não é fácil, né? A gente aprende desde criança de uma forma totalmente diferente, né? Aquele modelão, pacotão das coisas lindas, maravilhosas, cheio de herbicida, adubo sintético. E fazer a transição não é fácil. A gente vai ter que reaprender a fazer agricultura, né? Então, nós estamos nessa pegada. E a Raiar, ela chega nesse processo, né? De trazer um pouco mais sistematizado as experiências do ponto de vista da metodologia, do todo o processo de transição, assim por diante. Né? Então, nós estamos agora nesse processo um pouco mais sistematizado com a contribuição da Raiar. É que, culturalmente, a existência humana
quando a gente dá valor antropologicamente aí aos saberes antepassados e a história de vida que carregaram gerações e gerações do milho, que é uma cultura ancestral, que chega hoje na nossa mão, para a gente produzir um milho e adaptar, a gente estuda diversas sementes, diversos fertilizantes, diversos processos, mas aí quem domesticou o milho foram indígenas, né? Então, tipo, é pra gente, é muito rico. Depois desses depoimentos aí tão legais, né? Só resta agradecer vocês aí por ouvir a gente e dizer que a Fólio está de braços abertos. A nossa missão é de transformar a agricultura orgânica juntos. Então, estamos de braços abertos, cooperativamente, a gente está caminhando. Então, quem quiser pode também entrar em contato comigo aí. A gente deixou vários meios de entrar em contato. Fiquem à vontade, não tem problema nenhum. E agradeço a todas e todos por terem ouvido a gente. Uma boa noite. Bom, em nome da Centenária SNA, Sociedade Nacional da Agricultura, o SEI Orgânicos, OrganicsNet e nossa faculdade FAGRAN, desejo agradecer a nossos convidados, Luiz e Thomas, por compartilhar seus conhecimentos. Desejamos muito sucesso na estruturação da cadeia de grãos orgânicos, na construção deste novo arranjo produtivo. Na abertura, eu mencionei ganha-ganha para todos os participantes da cadeia, aspecto que consideramos é dos pilares da produção orgânica e que vocês apresentaram os caminhos que vão continuar e que vão seguir para que exista este ganha-ganha, que é muito importante. E sim, primeiro vem o milho, depois os ovos e as galinhas orgânicas. Obrigada por responder. As pessoas que nos assistem no canal YouTube, nos são muito obrigada. Assinem nosso canal, coloquem seu like e acompanhem nossas novidades e novos encontros. Obrigada pelas perguntas, pelos seus comentários. Foi prazer estar aqui todos em conjunto, desta maneira virtual. E boa noite.